Olá galera, beleza? Aqui quem fala é Jason, trazendo para vocês mais um vídeo. E como vocês podem ter visto aí logo no começo do vídeo, foi lançado um novo TV Sport do Godzilla. E sério, nesse TV Sport, mesmo sendo de 30 segundos, tivemos muitas revelações. Então, é claro, quando eu falo de revelações, significa que o vídeo terá spoilers. Exploid. Esse nome que tá aí na tela, spoilers. Sei lá como é que se fala o nome. Tá aí na tela. Logo no começo do TV Sport, somos introduzidos àquele mesmo lugar que a gente tinha visto lá no trailer 2 de Godzilla. E, na verdade, isso é a mesma cena, só que é uma cena tipo mais HD. Uma cena que dá para apreciar melhor aquele momento que a gente teve lá no segundo trailer do Godzilla. Só que aqui a gente pode ver alguns segundos a diferente do trailer 2 de Godzilla, que a gente teve apenas 3 segundos dessa cena daí. Agora vamos pro próximo. Nesta cena aqui, que é a segunda do TV Sport, nós vemos de volta aquela montanha que a gente tinha visto lá no primeiro, se eu não me engano. Ah, foi no segundo trailer. Aqui nós podemos ver de volta aquela montanha que a gente viu no segundo trailer. E aqui é onde tem o fortíssimo spoiler. Spoiler, sei lá. É aqui onde tem o fortíssimo spoiler. É, eu acho que é assim que se fala. E então, já que essa cena daí aqui contém mais spoilers possíveis, eu vou deixar ela pro final do vídeo. Aqui nessa cena a gente pode ver quando o Rodan está saindo do vulcão, a garra dele. A garra do Rodan cheia de lava saindo do vulcão. Mas essa cena não vai ter tanta irrelevância assim. Logo na seguinte cena, a gente pode ver o momento que o Godzilla está submergindo da água. Aqui nós também vimos aquele momento lá que o Godzilla sai da água e joga o sopro atômico dele lá pra cima. Bem, essa foto daí todo mundo já conhece porque foi a primeira foto oficial do Godzilla 2. Então eu acho aí que vocês conhecem essa foto já. Logo nessa cena, podemos ver o enfrentamento do que podia ser o Ghidorah e o Rodan se enfrentando. Vejam só. Aqui nessa cena a gente pode ver melhor. Logo em seguida vemos o que nós vimos no final do trailer 2 de Godzilla. Então, isso daqui é tipo o trailer 2 de Godzilla, só que com alguns segundos a mais de cenas. Então, eu já vou finalizando o vídeo por aqui e fui, tchau. Calma. Não tira desse vídeo ainda. Quem tá lembrado aí que eu falei que eu ia falar o spoiler daquela montanha lá? Spoiler. Spoiler. Tá aparecendo o nome na tela. O spoiler. Ai, me perdoa se eu tô falando errado. Eu disse pra vocês que eu ia contar o spoiler dessa montanha aí. E agora? Vejam essa cena. E aí? É agora. Vocês estão vendo o monstro subterrâneo. Olha a cara do novo monstro aí. O novo monstro subterrâneo. O novo Titã. Que é aquele que todo mundo queria saber como é que era o rosto. Ou a cara. Tá aí, galera. Olha só. É claro que não dá pra ver muito bem como é que é o rosto dele. Ou a cara. Ele aqui parece que tem dois olhos, um grandão lá em cima e um pequeno aqui embaixo. Mas eu acho que é só a luz que tá iluminando ele. Eu acho que só tem um olho, que é aquele ali, aquele pequenininho, que eu acho que vocês aí estão vendo. Eu acredito que ele só tem um olho em vez de vários. Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostarem, deixem um gostei. Fiquem com Deus e até mais. Fui!